glória, amanheceu dia e Deus mandou sua vitória. Bom dia, povo de Deus. Se acorde para dar glória. Glória, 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 glória. Bom dia, ó. Um abraço carinhoso das nossas ovelhinhas queridas. Que Deus abençoe nosso dia, que a mão potentosa seja sobre as nossas vidas hoje e sempre. Nosso e o nosso Deus pedido é o quê, amor? Que você compartilhe. Compartilhe e inscreva-se aqui no canal, inscreva-se. Isso. Compartilhe, dê o seu like. E assim você estará alcançando vida, assim como você foi alcançado. E fazendo o ídolo de Jesus. É. E dando glória. Já agradeceu hoje? Obrigado, Senhor, por mais um dia. Obrigada, meu Pai. Obrigado pela vida de cada um dos irmãos e irmãs que são pão da vida à distância e de perto. Deus. Obrigado, Deus, pela vida daqueles que sustentam esta obra com seu amor. Eita, glória. Se acorda aí para dar glória. Olha o Marco Antônio. É dando glória, dando glória. Quando ora de joelhos a Jesus, ele recebe vitória. É. Se levante para marchar. Se levante para marchar. Amados, queridos, vamos falar sobre coragem. É. Coragem é o que nós temos. Coragem, porque coragem é importante na vida do crente. Você sabe que quando você é corajoso, você nunca desiste da luta. Mesmo que as coisas não sejam como você esperava. Ser corajoso é encontrar caminhos. Mas caminhos de honestidade, caminhos... Aleluia. Que são conduzidos por Deus. Ser corajoso é quando você recebe de Deus o apoio, sabendo que a palavra de Deus diz que Ele é conosco. Aleluia. Aqueles que acreditam, que confiam no Senhor, são como os montes de Sião, que não firme permanece para sempre e não se abala. Aleluia. É. Olha aí a palavra de Deus falando ao seu coração em Deuteronômio, capítulo 31, versículo 6. Sejam fortes e corajosos. É. Não tenha medo nem fique apavorados por causa delas. Por isso o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca o deixará, nunca o abandonará. Eita, Deus. Aleluia. Maravilhoso. Deus está dizendo assim: eu nunca vou te abandonar, eu nunca vou te deixar. Aleluia. Eu vou marchar com você, para onde você for, estarei ali com você para te ajudar. Aleluia. A palavra de Deus diz que o amor de Deus tira de nós todo medo. A palavra de Deus diz que Deus não nos deu um espírito de covardia, mas nos deu um espírito de ousadia. Aleluia. Na carta de 1 João, capítulo 4, versículo 18. No amor não há medo, ao contrário, perfeito amor expulsa o medo, porque o medo supõe castigo. Aquele que tem medo não está aperfeiçoado no amor. Meu Deus, que palavra. Aleluia. Veja também aqui o que está escrito em 1 Pedro, capítulo 3, versículos 13 e 14. Quem há de maltratá-los se vocês forem zelosos na prática do bem? Todavia, mesmo que venham a sofrer por praticarem a justiça, vocês serão felizes. Não temam aquilo que eles temem. Não fique amedrontado. A palavra de Deus é uma palavra de encorajamento. É, não fique. Deus está sempre encorajando o povo dele a não desistir, a não parar, a sempre lutar, sempre buscar forças. Aleluia. Para vencer os obstáculos da vida. Olha aqui Hebreus 13, 5 e 6. Conserve-se livres do amor ao dinheiro e contente-se com o que vocês têm, porque Deus mesmo disse: nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Podemos, pois, dizer com confiança: o Senhor é o meu ajudador. Não temerei. O que me podem fazer os homens? Aleluia. E a gente sabe, amor, que o dinheiro é muito bom quando ele é ganhado de forma honesta, quando ele é administrado de forma honesta, mas o dinheiro escraviza. Verdade. O dinheiro escraviza. As pessoas que não sabem usá-lo pagam um preço muito alto. Verdade. A palavra de Deus diz que o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal, né? Aleluia. É o amor ao dinheiro.
Por causa do dinheiro, o mal existe. Por causa do dinheiro, as contendas existem. O dinheiro separa pai e filho, mãe e filho, esposo e esposa. Destrói as melhores amizades, destrói os sonhos. O dinheiro é terrível. Por isso que a pessoa tem que fazer do dinheiro seu escravo e não Aleluia. Ser escravo dele. 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 7. Pois Deus não nos deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Aleluia. Oh, glória. Deus não nos deu um espírito de covardia, mas de amor, de equilíbrio. A palavra está dizendo que o nosso Deus, Ele nos concedeu exatamente aquilo que para Ele é importante, que é um espírito dedicado ao Senhor, né? E você sabe que a palavra de Deus diz aí também que onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. Mas Aleluia. Olha essa palavra falando sobre o tesouro em vasos de barro. Olha só. Você veja, por exemplo, que na antiguidade, muitas joias preciosas, muitos tesouros valiosos, ouro, rubis, diamantes, foram encontrados em vasos de barro. Hoje nós somos comparados a vasos de barro. E nós temos o maior tesouro que existe dentro de nós. Que tesouro é esse? O Espírito Santo. Aleluia. Né? 2 Coríntios, versículo, capítulo 4, versículos de 7 a 11. Mas temos esse tesouro em vasos de barro, para mostrar que o poder que tudo excede provém de Deus e não de nós. De todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também seja revelada em nosso corpo. Pois nós que estamos vivos, somos sempre entregues à morte por amor de Jesus, porque a sua vida também se manifesta em nosso corpo mortal. Eita, que palavra. Aleluia. Que palavra maravilhosa de Deus como consolo para o coração do crente, né? Porque a grande vantagem de servir a Deus é você desligar-se desse mundo. Verdade. Ah, eu estou aqui, estou trabalhando para manter minha família, para proporcionar conforto, tudo bem, isso é normal. Agora você está desligado. Jesus Cristo, ele se desligou da terra. Quando questionaram a ele sobre o mundo, ele disse: o meu reino não é deste mundo. Ele estava dizendo: isso aqui é muito pouco. E ele nos prepara exatamente para vivermos isso. Como imagem e semelhança de Deus, como imitadores de Cristo, Aleluia. Nós temos que ser desapegados deste mundo. Por quê? Porque a palavra de Deus diz que o mundo jaz no maligno. Como é que eu quero pertencer a esse mundo que jaz no maligno? Observe o mundo para você ver o que é que ele oferece. Ele oferece àqueles que servem a Deus a oportunidade de ganhar almas para o reino de Deus, a oportunidade de ver vidas transformadas pelo poder da palavra de Deus. Mas fora disso, o que é que esse mundo mais oferece? Drogas, vícios, pecados, adultério, né? O homem matando o homem por causa do dinheiro. Não, isso não nos pertence. Nós somos cidadãos e cidadãs do céu. Não viemos aqui para ficar. Viemos aqui apenas para fazer uma obra, um trabalho. E já estamos voltando para casa. Romanos 8:15. Pois vocês não receberam o Espírito que os escravize para novamente temerem, mas receber o Espírito que o torna filhos por adoção, por meio do qual clamamos, Abba, Pai. Vocês receberam o Espírito, que é o Espírito Santo, que não vai escravizar vocês para novamente terem medo, mas o Espírito, veja aqui, olha, o Espírito com E maiúsculo, o Espírito Santo, que os torna filhos por adoção, por meio do qual clamamos Abba Pai. Está dizendo o Espírito Papai, Santo sim. que vocês receberam, Aleluia. Dão a liberdade a vocês de chamarem Deus de Papaizinho. Aleluia. Porque vocês agora foram feitos filhos de Deus. Vocês agora estão na presença de Deus.
Olha que palavra abençoada, hein? Aleluia. E agora chegou a hora da nossa oração, e nessa oração nós vamos exatamente dizer a Deus do quanto nós somos felizes por termos Deus presente em nossas vidas. Aleluia. Você sabe, eu também sei, verdade, que o nosso Deus, Ele tem coisas grandes para fazer em nossas vidas. O nosso Deus tem coisas maravilhosas para Aleluia. Realizar. E Ele quer fazer o melhor para você, para mim e para todos nós. Vamos orar, e nesta oração, o nosso pedido a Deus é para que o Senhor nos dê o direito de vivermos a plenitude do Santo Espírito. Aleluia. Soberano Pai, eterno Senhor. E poderoso Deus, grande é o Teu poder, Aleluia. Tua honra, Tua glória, Tua bondade. Senhor. E hoje, Pai querido, Deus amado, nós nesta Senhor. Oração, nós queremos pedir intimidade com Teu Santo Espírito. Sim, meu Deus. As riquezas que vêm do Teu trono de glória. Porque, Paizinho, nós sabemos, Pai, que somente o Senhor tem o poder, Pai, de nos dar paz neste mundo de guerras. Oh, Deus, Sim, meu Deus. Conforta os corações dos Teus filhos e filhas que estão aqui conosco. Visita, Pai, cada coração. Estende a Tua mão santa e socorre os Teus filhos e filhas que estão, Senhor, em busca de solução para suas Sim. crises, seus problemas. É, Deus, é somente o Teu poder que pode fazer isso. Tirar de nós aquilo, Senhor, que não é da Tua parte, que são as preocupações, as angústias, os medos. Só o Senhor pode nos dar a paz que excede todo entendimento. Nós sonhamos com o céu, com o dia que o Senhor virá buscar a sua igreja, Deus, glorificando, Senhor, Teu nome nós vivemos, sabendo que um dia o Senhor vai surgir rompendo estes céus e no estrugir da última trombeta chamando o Teu povo, Deus, para habitar a nova Jerusalém. A cidade santa, Sim, meu Deus. Preparada, Senhor, pelo nosso noivo, Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Paizinho. Obrigado por todo o amor, por todo o carinho. Sim. Obrigado por compreender as nossas fraquezas. Sim, Pai. E o nosso pedido, Pai, é para que o Senhor abençoe poderosamente, Deus, cada um dos irmãos e irmãs que tem nos ajudado com seus dízimos, com suas ofertas, Sim, a fazer a Tua obra, a pregar a Tua palavra nos quatro cantos da terra, a ajudar os necessitados, Sim, a estender a mão por aqueles, Senhor, aqueles que precisam da mão estendida. Abençoa, Deus, o Teu Abençoa. Povo. Realiza, Pai, o milagre da multiplicação em suas vidas e os abençoa poderosamente, meu Pai, no nome santo e poderoso do Teu Filho que vive e que reina para todos sempre. Atende, Deus, as orações dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai. E enche da Tua alegria todos os Teus filhos e filhas que oram por esse ministério, Sim, que amam esse ministério, pois sabem que ele é um ministério que foi gerado no Teu coração. Sim, glórias a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória ao nome de Jesus. Eita, glória, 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 glória. Bom dia. Tchau. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Eita, glória. Daqui a pouco tem o culto no lar. Inscreva-se aqui no canal, dê o like, compartilhe com todos que você ama, com todos que você conhece. Ele tá corpa dele. Tá puxando o R. R. Rádio e TV Pão da Vida. De Goiás, SR. A Rádio e TV do Senhor Jesus. Raio. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Até daqui a pouco. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos. Jesus.